fundamental para a cidade de Cubatão estar presente no Festa 65, pela resistência que ele promove ano após ano e pela abertura que ele deu a todos os grupos das cidades da região, uma oportunidade única da gente falar sobre o fazer teatral e da importância do fomento ao teatro, uma construção que vem de Pagu, mas que continua viva por cada integrante, por cada colega que faz a edição do Festa 65 ser tão potente já nesses 4 dias de evento. Para a gente é uma felicidade imensa estar aqui, justamente pela oportunidade de mostrar o nosso trabalho e de colaborar para a construção e para a escrita histórica do Festa 65. Vida longa ao Festa, viva Pagu e viva a resistência do fazer teatral na nossa região da Baixada Santista.